faça de conta que dá pra esquecer todos os momentos, todos os nossos sonhos. Baby, não me engana, dá pra apagar o que aconteceu. Vou deixar o tempo te provar que eu faço qualquer coisa pra me conquistar você. Você da minha memória. Você tentou dizer e eu não quis ouvir. A verdade é que me iludi. Só pensava em ficar do seu lado. Não posso te lembrar. Eu quis fechar meus olhos para não chorar. Mas eu já sabia ler em teu olhar. Nosso sonho agora já pertence ao passado. Sim. Baby, baby, nada. Eu quero mandar um abraço também a dona Geni, Irané, Iraneide, Iranaura, família do Zé Irei. Valeu! E vamos com mais forró ao vivo! Beijo em você eu quero dar. Saudade presa no meu coração. Eu ando todo alucinado, muito louco e apaixonado por você. É pena que esse amor não possa mais ficar. É pena que esse amor não vai poder se eternizar. Então diga que valeu, o nosso amor valeu demais. Foi lindo, ficou pra trás. Então diga que valeu, o nosso amor valeu demais. Que pena, ficou pra trás. Faz tanto tempo que eu te conheço, mas você mudou comigo. Faz tanto tempo que eu te conheço, mas você mudou comigo. Minha flor bonita, minha linda flor. Minha flor bonita, minha linda flor. Simbora, será? Logo mais à noite, a palhaça do Chiquinho, valeu! Um beijo em vocês eu quero dar. Saudade presa no meu coração. Eu ando todo alucinado, muito louco e apaixonado por você. Então, diga que amor não possa mais ficar. Diga que esse amor não vai poder se eternizar. Valeu, o nosso amor valeu demais. Foi lindo.
outra. Então diga que valeu, o nosso amor valeu demais. E pena ficou pra trás. Simbora, será? Tira esse menino daqui! Tira esse menino daqui! O pai de Zeirê, valeu Zeirê! Grupo Show Reluz, esse grupo tá botando pra torar! Tocando aí tudo quanto é forró! Daqui a pouco eles vão voltar, Luleca vai cantar os forrozinhos também! E o shot e os baião! Dança, menina! Dança! Na de São João, eu perguntei a Deus do céu, pai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, pai, por que tamanha judiação? Que braseiro, que fornalha, nenhum pé de plantação. O pai de Zé Palmeira, Sansão tá mandando um abraço pra senhor, Zé Palmeira. Sansão tá aqui com o dedo esticado, Zé Palmeira. Eita, o treino de Genival, compadre Santo. Foca Sansão, dá pra focar Sansão? Sansão, dê um alô pra Zé Palmeira, Sansão. Manda um abraço. Ei, nunca tomou uma cachaça. Vai lá. Hoje longe muitas léguas, numa triste solidão, espero a chuva cair de novo pra eu voltar pro meu sertão. Espero a chuva cair de novo pra eu voltar pro meu sertão. Valeu, Sessão. É o especial de São Pedro. Grande problema grande aqui. Eu tô na incumbência de resolver uma situação que foi criada sábado passado no casamento do Coronel Colodino e sua esposa Afrocinalda. Na verdade nasceu um filho aí e que até agora não tem pai nem tem mãe. E parece que o bicho tá pegando aí. O que é que tá acontecendo, coronel? Peraí, vem cá. Vamos resolver essa situação agora. Vamos resolver essa situação. Senta aqui. Senta aqui, coronel. Não, deixa a confusão pra lá. Coronel. Coronel. Olha aqui. Vamos resolver esse negócio agora aqui, agora. Vamos sim. Eu quero mandar um abraço aqui para Carlos Daniel, que tá ali, o garotinho. Carlos Daniel. Sim. Carlos Daniel tá aqui, o menininho. Chega cá, Carlos Daniel. Vem para cá. Esse também não tá no meio de rolo, não. Não, você é filho do meu compadre ali. Como é o nome dele? Como é seu nome? Carlos Daniel, chega para cá. Ele é doido por mim, rapaz. E é? Como é seu nome, Carlos Daniel? Carlos Daniel de Souza Araújo. Como é o nome do seu pai, Carlos Daniel? É Manuel de Pino de Souza Araújo. Você tem a sua mãe, Carlos Daniel, o nome dela? É Luciene. Muito bem. Tem irmã, tem? Tem. Muito bem. Carlos Daniel, quantos anos você tem, Carlos Daniel? Quatro. Não. É quatro. É quatro. Vamos bater palma pra ele. Pode ir, Carlos Daniel. Posso sentar aqui? Você é que sabe. Primeiro eu não vou me responsabilizar do que vai acontecer. Vai, olha aqui! Casar de novo, não! Vai casar de novo? Vou não! Por quê, coronel? O cacete vai comer aqui que eu quero. Eu quero provar que... O pai da moça já tá aqui, disse que o homem é brabo. O pai da moça tá aí, ele que aparece, que eu não tenho medo dele. Ele vem armado, esse condenado vem com armado. Vixe, mano! Caba sem vergonha! Pera aí, patrão. Tenha calma. Eu não tenho medo de você, não, caba sem. Você tá pensando o quê, cabaceiro? Hein? Hein? Hein, ratinho? Eu mato esse carro. Não, ratinho não, mas que é isso? É, desculpa, ratão. Gabiru. Eu bato, não reto, mas reto, não. O pai de trapizão gritou ali, Gabiru. Foi surpresa. Aí correndo o pai de trapizão. Eu trouxe minha testemunha, ratinho.
Quem é? Chega cá, Palito de Palito. Chico Palito. Olívia Palito? Não, Chico Palito. Senta aqui, Chico Palito. Chico Palito. O que é que o senhor... Vem cá. Ele é testemunha minha e nós vamos... A cobra vai fumar aqui hoje. Chico Palito, o que é que o senhor veio fazer aqui nessa confusão? Não interessa. Acabou, dá alguma força aí pro amigo aí. Você trouxe a força em quê? Num saco? Ele me conhece desde menino. A gente... Hein? Ele me conhece desde menino, embaixo dos pés de manga. É mentira? Chico Palito. Você é mentira não, senta aqui. É verdade, velho? Bem... É que tá formado o caso. Eu tenho outra testemunha, Zé Lopes, o Leca também. Ele me... Vem pra aqui, Leca, senta aqui, tem a cadeira aqui perto, eu. O Leca me deixou. Eu acho que esse menino parece com o Leca, viu? Não, o Leca é gente boa. Pronto, tá feito aqui, vamos discutir. Pronto. Sabe o que aconteceu? É isso que eu quero saber, o que foi que aconteceu? Eu só posso resolver a situação? Eu... Cadê a... Bota a música do casamento aí. Eu conheci essa condenada. Sim. Já tá com penteado novo, vamos ver como ela é. E é bonita, viu? É linda. Eu conheci essa infeliz das costas ocas há mais ou menos 3 anos atrás. Aonde? Eu conheci no forró, num sítio machixe. Inclusive, tá fazendo 3 anos hoje. É. Eu conheci essa infeliz, ela não era feia assim, não. Ela era mais feia ainda. E era? É mais feia ainda. Eu dei um trato de loja nela, dei um banho de dentro nela. Dei tudo a ela, essa safada. A pode olhar que tá fedendo na cana, ratinho. Quer ver? Deixa eu olhar aqui. Não, não. Vai fora. Vixe. É mesmo com um tiro na testa. Ô, bicha, pra feder a cara. Aí casou com ela. Não, aí acontece que nós dançamos forró, com o pai de Antônio Macedo tava tocando, depois o grupo Churrelui foi tocar também. Depois Lécio Ferreiro, aquele que só toca... Lécio Ferreiro, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, não. Aí, eu conheci... Eu posso falar, Gabiru? Ô, Ratinho. Hein? Não, é porque eu me confundo. Presta essa mão aqui. Se vier pra cá, pra riba Deus, já sabe. Aqui eu fui arranjado pra mim. Tudo bom, amigo? Aqui é. Tudo bom? Aqui, compadre Zé Lúcio. Senhor Zé Lúcio, tá aqui. Sim! Essa espingarda aqui é pausa, viu? Aí, meus amigos, qual é a câmera aqui? Eu posso falar com os telespescadores aqui, né? Meus amigos, meus compadres. Oi, Flávio Souto. Eu conheci essa condenada, Frosinalva. Faz 3 anos, eu tava tomando cachaça. Eu, Luleca, na época, Luleca bebia. E Chico Palito era novinho, mas ele tava, né, ainda no, começando a dançar forró. Então, sim, apareceu esse caba sem vergonha. Qual? Condenado, filho. Esse aqui? Esse. Olha o que. Olhe. Papai é bravo, tudo bem. Eu não tenho medo do seu pai também. Bia, a Mariola é bandida. Ei. Você deixou um grande amor na solidão. Comigo. Pai? Ela é minha filha, eu defendo ela até a morte. Cuidado, rapaz, cuidado! Cala a boca, xaropinho! Sim, são 11 horas. Ela é minha filha, eu defendo ela até a morte. Defendo até a morte, cara. Você sem vergonha. Você é sem vergonha igual a ela! Viu? Você é sem vergonha igual a ela! Você tem vergonha o quê? Hein? Você tem vergonha o quê? Não tem vergonha não! Não vê, ó! Não vê não! Isso, falhou! Não vê não! Não vê não! Toma as armas aí que não vai acontecer uma tragédia aqui. Toma as armas. Toma a tragédia, senão vai acontecer umas armas aqui. Oh, as armas. Pronto, já tomei a sua arma. Mas guarda a arma, que é cara, na minha não. Tá guardado. Então, se... Eu posso continue. Eu conheci essa menina, na época ela tinha 16 anos. Ela tava deputando aí. Aí... Tava o quê? Deputando. Aí... É o quê? Deputando. Aí a gente começou a namorar, tomar umas coisas e tal, dançar uns forrozinhos, né? Pra lá, sim. Pra Luleca botou os olhos abuticados pra riba dela também, que eu sei. Foi? Botou ou não botou, Luleca? Ah! Botou. Aí, inclusive, eu trouxe o Luleca pra cantar em forrozinho também aqui, daqui a pouco. E ela começou a dançar comigo, presta atenção. Ela dançando comigo e eu sentindo. Quando eu tava dançando com ela, ela tava rodeando e botando os olhos grandes pra cima desse rapaz. Desse rapaz? Com essa carinha de besta? Botando pra cima desse rapaz. Eu fiquei desconfiado, mas aí começou o tempo, passou, a gente foi dar uma olhada. Aí resolvemos, passamos um ano namorando e resolvemos se abufelar nós dois no extra-grampuleta, nos três, no padre, no civil e na polícia. E na verde. E aí a gente casemos. Como você sabe, a gente casemos. Eu não sei de nada, não. Você não tava aqui sábado passado? Ah, é, rapaz. Aí... Tá bom. Esse seu, rapaz aí, eu vou dar um nele. Então, acontece que ela já casou. Você viu que ela casou já em estado de buchudez. Estado de quê? Buchudez. Buchudez, pra quem não sabe, é com bucho grande e com menino dentro. E o menino nasceu. Mas esse menino nasceu, uma enfermeira, quando eu cheguei, disse: quem é o pai da criança?
Aí eu disse, sou eu. Ela olhou pra dizer, é o senhor, Edson? Não é não. Aí eu fiquei desconfiado. Que o pai da criança não sou eu de jeito nenhum. Compadre Evaldo Nogueira! E Fernando. Vem pra cá, Evaldo Nogueira. Então é o seguinte, eu vim pedir um DNB. Não, como é? Não, DNA, não. É ABC, é tudo alfabeto. DNA. Me pedi um DNW, igual eu cheguei no restaurante, ela foi pedir um PF, pedi um CPF, me dê meu CPF. E eu quero o DNA. Eu quero o DNA que esse menino não é meu. E eu vou provar. E só receber o exame do DNA e comprovar, eu vou esfregar na sua bunda. Mulher sem vergonha. Pronto, acabou a história do senhor? Agora passa pra lá, cabelo. Eu até ouvi agora a história do... Não, não, não. Pelo quê? Pera aí. Deixa eu ouvir as duas partes aqui. Não, não, não. Não, mate não, não mate não. Não mate não, coronel. Essa relação termina com gemido. O que aconteceu com esse pingado? Eu esqueci de carregar. Tá certo, na hora que você carregar, a telha na cabeça. Vou ouvir agora Dona Frosinalda. Ela veio com... O marido, o macho e o... macho dela, né? E o pai, que eu acho que nem pai dela é, que você é tão perdido no mundo que tem uns 200 pais. O que foi que aconteceu, Dona Frosinalda? A verdade é que ele não quer assumir, o filho é dele. Agora cheja. É dele, agora... é dele, eu provo! Agora. Faça o DNA. Agora cheja. Você deixou um grande amor na solidão. Rapaz, vamos fazer o seguinte. Brincou comigo. Esse filho não é meu, não. Me diga uma coisa. Esse ratinho. Antes de você... Ratinho? Casar com ela. Com ele. Com ela o quê, cabaça? Você quer apanhar, é burra? Oxi. Antes de você casar com ele, você saiu com mais alguém? Antes dos 9 meses, eu saí com ele. Antes de quê? Dos 9 meses. 9 meses de quê, filho? Esse menino foi feito em 2 meses. Foi? 9 meses porque esse menino é de 2 meses, viu? Bem, vamos ouvir o pai da moça aqui? Esse menino é de 2 meses! Pera aí, coronel. Tenha calma, coronel. Coronel. Oi. Vou ouvir agora o pai da moça. Pai, ova. Ó, ova. Eu queria que o senhor não se alterasse porque ele é brabo e ele tá armado. Eu sofro da pressão, ratinho. Me ova ele, ova, certo? Ova. Venha depressa me tirar. Olha, em primeiro lugar, esse menino não nasceu. Nasceu a placenta e jogaram o menino fora. Me diga, o que foi que aconteceu com a filha do senhor que casou há pouco tempo e já tá se separando? Minha filha conheceu esse cabra sem vergonha, num forró, lá no sítio Machixe. Inventou de casar, tá aí o resultado. E o resultado de uma desgraça grande é outra desgraça maior ainda. Mas o senhor diz que confirma que sua filha tá dizendo, que o filho é dele? É a cara dele, olha só, olha a cara. É, né? Já disseram que era a cara do cantor Zé Irã. Coronel. Como é que é a minha cara também? Coronel. Isso foi feito no forró da Penha Mola, eu aposto. Qual é a parcela de culpa que o senhor tem aí nessa confusão? Ai! Epa! Calma. Luleca, me defenda, homem ruim. Qual é a parcela de culpa que o senhor tem aí nessa confusão? Rapaz, eu não tenho nenhuma. Eu tava no forró dançando sozinho. Essa mulher olha pra minha cara. Se apaixonou. Olha pra minha cara com aquele lá circunciflágico que ela tem, me paquerando. Aí me chamou pra dar um estouro, um tal dos esquemas. Homem! Aí fui. Ela tá num pé de coco, um pé de sei lá, era um. Como é que é? Foi só fica. Você fica, fica com quem? Só fica. Ficou com você? Só esse negócio. Olha, olha! Como é? Tenha vergonha, como é que você tem a capacidade cinematográfica dos olhos abuticados, dos termos circunciflados, das tripas roxas? Ô, sem vergonha! Peraí. Eu levei chifre de uma mulher. Tanto amei. E bebi cachaça. Ei, peraí. Defenda, é. Esse filho bate de verdade mesmo. Não é de verdade não, rapaz. É, aí nós estamos aqui, não é brincadeira. Não bate com força não, que tá vendo como aqui dentro. Tá igual um caba na Paixão de Cristo em Florença. Fizeram a Paixão de Cristo lá no sítio. Aí o caba que foi fazer papel de Jesus era intrigado com o caba que era o capataz. Aí na hora que for dar a chicotada, o cabo de homem vindo agora e meteu o cacete. Pá, com força e o sangue espirrando aí.
O cabo que fazia papai Jesus não aguentou, soltou e começou a briga. Aí vem, dale Jesus, dale Jesus. E você deu uma tapa na minha cabecinha, meu filho. Se der com força de novo, não tem programa mais, não. Peraí, Coronel, vai resolver essa situação. O que é que o senhor quer? Eu quero o DNA pra provar que esse indivíduo aí não é meu. Vamos conversar, peraí. Primeiramente, levaram pra NASA, os caras não descobriram nem de que raça é. Na minha testa tá crescendo. Então, quer resolver o negócio? Mas, Coronel, você aceita, hein? Coronel, peraí. Tem um X nessa questão. Não tem X não, tem um menino. Peraí, o menino tem a cara do cantor do grupo Torre Luz. A Jure é minha. Eu garanto, é minha. Olha a cara dele lá. A Jure é minha. É mesmo que tá. Olha. A Jure, eu garanto que é minha. Peraí, eu vou consultar o doutor Cristiano. Ele é o advogado do programa. Entrega aí ele. O advogado do programa. E vamos ver o que é que pode se fazer nesse caso. Como é? Doutor, eu tô com um caso aqui que tá complicado. Tem três pais o menino. Três pais. O senhor, como uma pessoa de faculdade... Ele é pai de santo, pai de chiqueiro. É pai de santo, pai de chiqueiro e pai de quem? Pai de quem, cara? Quem é o pai é Jardiel, rapaz. Não. Não, doutor, o que é que a gente pode fazer nesse caso? Chama um advogado. Advogado não é você, rapaz? Ah, é? Não, isso tem que ir pro juiz nesse caso aí. Cadê o juiz? Tá ali, com o boné da calcinha preta. Passa o microfone pra ele. Vamos resolver essa situação agora com o juiz Sansão. Juiz Sansão é um dos melhores juízes aqui, né, João? Tudo bem, o que é que tá acontecendo? Sim. Juiz! Pode falar, cidadão. Doutor Sansão, eu tô com... Presente. Eu tô com um caso aqui. Já tomou quantas hoje? Vixe Maria. Não. Eu tô não, com... porque eu gosto de falar hoje, o bar... Entendeu? Pode falar, meu. Juiz, eu tô com um caso aqui onde tem uma separação. O que é que eu faço nessa situação? Depende... Vamos dizer assim, dos amigos que estão aqui no palco. Tá certo. Esse é o seu parecer. Eu vou tirar o chapéu para todos vocês que estão na TV a cabo. Esse juiz é doido. Valeu, boi. Tá certo, meu amigo Sansão. Participou também do programa, né, Flávio? Coronel. Oi. Eu vou dizer um negócio. Eu tô com essa confusão todinha. Sei. Que esse menino não é meu, mas eu posso até assumir esse filho de uma égua. Mas eu quero dizer que apesar do pai de chifre que essa... Ô, mulher bonita. Sem motivo vou dever. Essa mulher botou Deus, baixa o volume. Eu vou dizer. Diga. Ô, Isaac. Oi. Não chore não, coronel. Ratinho. Não. Eu faço essas confusão todinha com a Fronzinawa. Mas a Fronzinawa, eu lhe amo, ele é a Fronzinawa. Ah! Eu não sei de ver se ele é catinga do seu sovaco, não, mulher. Ah! Ele é esse menino é meu! Ai, os ovinhos dele! É a Fronzinawa! Pode ficar com o pé de lã, viu? Fico com ela na segunda, na quarta e na quinta. O resto eu fico, tá certo? Vamos ao resultado do DNB? Não tem mais DNA não, que o filho é dos dois. Chega pra cá, meu chupete. Ô, meu nome de trapizombazinho. Meu sogro, tá resolvido o problema, não, viu? Não, senhor. Ou tá resolvido não? Não, senhor. O que é que você quer mais? Eu quero DNA. Hein? Eu quero o DNA. DNA? Você quer o DNA, menino? Pra que você quer de DNA e não já disse que tá tudo certo? Não quero papai saber não. Não precisa mais não, papai. Hein? Não quero saber não. Precisa não, papai. Precisa. Eu já disse. Mas a pensão? A pensão não vai... É vão pagar. Eu vou viver com ela, ô cadeira macia. Eu vou viver com ela, rapaz. Eu não já disse?
Tá decidido, papai. E ele? Vai viver dele. Comigo também. Tá decidido. Já resolvi um problema. Tá decidido. Eu já resolvi um problema. Então tá certo. Pronto, papai. Tá certo. Ô, menino. Sendo assim... Vamos dançar forró. Tendo uma... Sendo assim, entrando ambas as partes, chegando numa cor... Não entrou em ambas as partes. Não? Ah, Jesus. Ei, Ratinho. A menino peida nada. Ei, mas sinceramente... Ô, Jesus. Eu quero agradecer a você pela oportunidade que você deu aqui no seu programa e dizer que... Vamos dançar forró, eu queria que Luleca... Eu vou tocar pra Luleca cantar um forrozinho aqui, tá certo? Tá certo. Com aqui a sensa de vida e perturbação do meu compadre Zé Irã. Zé Irã, bota no chão, no chão, né? Pronto, sendo assim... Tá resolvido o problema. Tá resolvido o problema. Tá resolvido, eu vou ficar com ela, com a Francinal, eu vou ficar com ela, com o pé de lã, com o pai dela, com a mãe dela também, se quiser. Fico com todo mundo. Viu? Chegou o pai legítimo do menino. Eu gosto de você. Tá resolvido o problema. Zé Palmeira! Muito obrigado, Zé Família. E Genival, e o pessoal dos bar que tá tudo assistindo nós. A tripa Sim, chegou. Sim, a tripa chegou. Chegou a tripa aí. Pronto, manda um abraço pra Xará, que mandou aquela tripinha esperta pra cá. Xará, obrigado. Você acreditar, não tem um pedaço mais. Já comeram aqui tudo, viu? Pessoal, aqui não perdeu tempo, não. Bora lá, de forró com o Luleca. Eu quero também agradecer a todos os patrocinadores. E de acordo com as normas da casa, né? Hoje Bicho não teve intervalo comercial, mas quarta-feira, se Deus quiser, nós estaremos aqui divulgando todos os patrocinadores, como também os comerciais. Você que sabe, ali da frente o Bradesco, que é do nosso amigo Geraldo. Antártica. Bar do Xará, Antártica, melhor cerveja do Brasil, uma das melhores do mundo. E todos os patrocinadores, quarta-feira, se Deus quiser, nós estaremos aqui divulgando todos eles. Neném Lotus, todo mundo. Para mostrar que Luleca Zé não Bizouro. Canta só seresta. Zé Bizouro. Não canta só seresta, ele Geraldo. Vai fazer forró pra gente. Segura aí, Luleca. É que o matuto deve garra nos papéis. Foi batendo o banco de Juazeiro. Tirou dinheiro e comprou 5 vaquinhas. Para tanto contratou logo o vaqueiro. Tangedor montou logo na oração. E abriu nos peitos uma boi que não tem fim. Coitada da boiada, da mulada com chucá tocando assim. Sou do banco, do banco, do banco. Sou do banco, do banco do Brasil. Do banco do Nordeste, Cabana Feste, Ceará. Sou do PEC, mas em Pernambuco. Sou do Bandeco, Bandeco. E lá vai ele assustando a matutela. Cada casa só se ouve os zuzuzum. Lado bonito, famoso, vestido. Só que você é feito a todos e amores. Se alguém pergunta de quem é essa boiada, ele responde é de seu Zé Clementino.